Primeiro-ministro Taur Matandaruak declara funcionários públicos não devem dar vacina sem lá com serviço. Turma, te acompanha a declaração completa. Reneba oin, governo hakara que responsabiliza cidadão sira, nebe la simo vacina, ba sirnia risco sirne vida rasi. E tempo para governo se exige funcionário público todo, nebe serviço estado, só tama serviço bahira sire ia cartão vacina nia. Ne começaram na universidade sira, e o país vai começar lá, não? E a Timor e se exigiram, né? Por exemplo, nos Estados Unidos, empresa Cira, só até este funcionário não é bem vacinado. E não é bem lá, ela é uma, até que sai o serviço. Provavelmente a Timor e se usa, né? Para que este cidadão Cira, lá bele, maná hábito, exige o governo dele. Acusa o governo dele, mas se a raça começa a sentir, cata. E tu irmão to saúde, né? Cata, how near saúde e how near de marraça. How mate ou how moris, salane, losne, se how near lima. Então, né, guideline tolo, né, o governo se usa para que orienta comportamento, governo da liderança, né? Ba oi.